Gente, cheguei de patins em vez de voo de patins. Quero falar de um tema bem bacana aqui, que tem uma vivência prática minha, uma experiência. Então, eu acho que fica bem interessante quando eu tenho essas experiências práticas que eu posso trazer para vocês. Vou falar dos meus patins customizados. O que eu fiz? Eu comprei... Quando eu decidi começar a patinar, um ano e meio atrás, mais ou menos, não sabia nem por onde começar, nem a quem procurar, não sabia absolutamente nada. Eu sabia que eu queria patinar e só isso. Mas eu ouço dizer que 90% das pessoas que começam, a pessoa compra no impulso e não compra certo, né? Então foi o que aconteceu comigo. Acabei que comprei esse patins bloqueado e depois tive que me desfazer dele. Acabei me desfazendo dele e parti para uma segunda opção, onde o meu treinador acabou falando de uma loja em São Paulo, que é a Rolim Sports, cujo dono é o Rafael Romano, que grande parte de vocês patinadores conhece. Acho que 90% dos patinadores que estão há mais de um ano patinando, eles conhecem o Rafael Romano. Eu comprei esse patins, que é um patins fitness muito bom, de muito boa qualidade, extremamente confortável, que eu gostei muito. Mas chega no momento que nós temos que fazer a troca do patins. É quando você e seu técnico... Então, primeiro, seu técnico vem e fala, vai se preparando porque você vai mudar de patins, né? Você está evoluindo e você vai mudar de patins. Principalmente com as rodas maiores, que é para disputar na categoria que você escolheu ficar, que é, no meu caso, de velocidade. Fui me preparando, evidentemente, para fazer a troca do patins. E aí também tem a pergunta, será que é hora de trocar de patins? Foi o que aconteceu comigo, que eu comprei, então, eu fiz como grande parte das pessoas que fazem, que têm acesso, que vão aos Estados Unidos, comprei lá, mas comprei daqui e mandei entregar no hotel lá. Recebi uma caixa desse tamanho, com os patins, com umas outras coisas que eu acabei comprando, e quando eu fui ver, eu recebi esse patins, que eu achei lindo, fantástico, adequado, só que assim, quando eu coloquei no pé, umas rodas 125, falei, não dá, não consegui nem ficar em pé. E aí percebi que realmente não foi a compra 100% certa, embora o produto tenha sido um produto de ótima qualidade. Então vim pro Brasil, tal, com patins, aí conversando com o Rafa, falei, tô com patins, né, que é o Rafael Romano, patins assim, ele falou, Roberto, traz os patins da loja, marca lá, eu vou te atender. Ele mesmo me atendeu, resolveu, se desencastelou, né, Rafa? E aí foi me atender e viu os patins, pediu para eu calçar os patins na loja dele, dar uma olhada, falou, realmente, eu acho que esse patins tem que ser um pouco diferente para você, né? Aí ele fez uma anamnese comigo, né? Para que você quer? Que números você efetivamente calça? Se você, quando compra os seus sapatos nos Estados Unidos, que são de fora de outros países, na Europa é quanto? Nos Estados Unidos é quanto? No Brasil é quanto? Sabe aquelas perguntas assim? Que você jamais vai pensar que alguém faça para você comprar um patins, porque você já olhou efetivamente, no meu caso, né? Você acredita já ter olhado na internet, já ter feito tudo certo. Então, realmente não é bem por aí. Bom, enfim, voltando. Aí eu conversei com o Rafael e começamos juntos a customizar um patins. Então, esse é um patins que ficou customizado excelente. Eu usei 4 vezes e corri limpar a roda. Correndo, né? Porque o que acontece? Esse patins está destinado para as minhas maratonas, para os meus campeonatos e para as minhas corridas. Embora eu tenha ouvido dizer e eu tenha percebido isso, que o ideal é você estar acostumado bastante com patins para você, quando você for fazer suas provas, você utilizar aquele patins que você costumeiramente usa e que você está habituado e você tem já, digamos assim, uma certa intimidade com esse patins, de você conhecer, saber a resistência, a durabilidade, como ele vai se comportar diante do traçado do chão, das adversidades de chuva, de muito sol, muito quente, muito frio, chão rugoso, enfim, coisas assim, né? E aí eu falei, então esse aqui tá mantido para isso. Eu confesso para vocês, tem que falar a verdade, né? Claro, sempre. Eu tenho que manter esse patins, eu tenho que andar um pouco mais com ele para eu me acostumar, digamos assim, 100% com ele. Mas de saída, as poucas vezes que eu utilizei, eu já percebi que eu gostei. Diferentemente do outro
deste aqui mesmo, mas que veio com roda de 125, contrabase, etc, etc, que eu já sentia que só de colocar no pé eu já não conseguia ficar. Bom, aí eu disse, bom, Rafa, tá bom, eu tô saindo então de um fitness, eu tô comprando esse aqui, comprei e tal, mas eu não quero ficar com esse patins assim, rodando todos os dias, que eu quero preservá-lo ele para as minhas provas e maratonas, o que, que eu devo fazer? Aí ele disse, bom, o que, que você tá pensando? Aí ele olhou, como é que você... Aí ele viu, a bota do que eu patino hoje, aí outra anamnese, com outra abordagem. Aí começou, né? Nesse caso, fui ver, né? E observei o seguinte, ele pegou essa bota que eu tô acostumada, analisou tudo. Aí ele falou, Roberto, eu tenho um produto que eu acho que você vai gostar, é um produto excelente de ponta, que é o Suel da Power Slide, é um produto novo, um conceito novo, lançamento, uma bota completamente diferente, né? Ela é rígida embaixo e ela é um pouco mais como se fosse um tecido, né? Uma trama muito bem executada em cima, ela é style, porque tem esses cordões podem ser trocados por amarelo, verde, vermelho, preto, enfim, o que eu desejar, né? E aí eu customizei. Aqui a gente tem um produto 100% customizado para o patinador, blogueiro, né? Youtuber, não sei o nome vocês quiserem dar, enfim. Roberto Marinho, né? E é muito legal. Gosto muito, estou muito contente com essa compra. Eu acho que ela foi uma compra muito bem assertiva. O atendimento do Rafael Romano, assim, nossa, impecável. Ok, gente, é isso. Então, até qualquer momento. Vou de patins. Muito obrigado.